Muito boa noite! Acho que faz muito tempo que eu não apareço aqui, né? Não sei, acho que faz uns 5 meses? 4 meses? Eu não sei. Não sei muito bem como voltar. Eu tô tentando tirar meu fone que eu rotei um negócio aqui. Oi, tudo bom? Marquinhos? Acho que eu conheço. Assim, fiquei suspeita, acho que eu conheço o nome, mas. Anyway. Como é que vocês estão? Fiquei muito tempo longe aqui, né? Sentiram minha falta. Eu sei que sentiram. Meu lugar, gente. É muito estranho depois de tanto tempo tá aqui de volta. Fumando uma, óbvio. Pra quem ficou um pouco em dúvida, teve gente aqui da Twitch que foi falar comigo no Insta, no Discord, perguntar o que aconteceu, por que que eu não tava fazendo mais lives. Então, me desculpa primeiramente, eu quero pedir desculpa pra todo mundo aí que, pô, sumi por 4 fucking meses sem explicação nenhuma, é foda. Mas anyway, eu tô falando demais, tô nervosa. Eu meio que me afastei por conta de minha cabeça tá cada dia pior. Estamos aqui. Hoje, na verdade, eu peguei, fui impulsiva e fiz, decidi fazer live. Eu não tenho preparação nenhuma. O meu mod meu, falou assim, ó, vai trabalhar. Daí eu falei, não, beleza, eu vou, arruma conteúdo lá pra mim. Meu mod sumiu. Também estamos aqui. Eu tô comendo goiaba. Porque. Não inventei. Detalhes. Sinceramente, eu não tenho a mínima ideia do que eu ia fazer hoje. Porque assim, como eu disse, eu não tenho preparo nenhum. A única coisa que eu fiz foi literalmente pegar, abrir e começar aqui. Cara, eu nunca consigo arrumar esse negócio do chat. Não é isso que eu quero. Um trabalho. Ah, o sistema de pré. Nossa, tem ali. Gente, escrevendo um novo livro. Dessa vez, eu juro que eu termino algum. Aquilo do outro lado, por preguiça de terminar. Mas esse tá ficando sendo interessante. Eu tive um sonho com alguns amigos meus. E eu decidi começar a escrever sobre esse sonho. E, cara, tá. Sei lá, eu achei foda pra caralho. E. Assim. Eu não quero dar spoilers, mas. Digamos que tá ficando bom. É que eu não escrevo o resto, então. Tem gente que vai ficar perdida. Pelo menos pra quem tá lendo, porque eu, no meu Discord, servidor Discord privado, tem um pouquinho sobre o livrito. Só que um dia termina. Eu ainda tô sem preparo. Eu tô enrolando um monte pra ver se eu, tipo, penso em alguma coisa pra fazer. Espero que você me perdoe, inclusive. Porque realmente tá complicado, né? Gente, eu não sei como é que funciona mais a Twitch Studio. Studio, foda. Eu também não sei mais como existe. Eu tô pensando em fazer o julgamento dos outros e ver, ah, eu sou babaca, etc. Assim, não parece uma ideia ruim. É que assim, meu mod sumiu, como eu já disse. Deixa eu mudar o título aqui. Julgando. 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 Gatitue. Ah! Nossa, eu esqueci. Qual que era o teu outro nick? Eu sei quem é tu. Era o gato de bota? De bota? Mas, bem-vindo. Eu mesmo. Saudade, mano. Desculpa pelo sumiço. 4 meses, né? Sentiram minha falta? Mas acho que escrevi certo. Eu tô com preguiça de pensar. Deixa eu ver se tá certo. Tá certo. Pronto. Eu tô sem criatividade. Sumiu 4 meses pra dar calote na coca. É assim, é pra garantir que eu não vou receber tão cedo. É que tem que fazer a meta lá pra começar a receber. Inclusive, sub, né? Aceita? Começar a me indicar já. Nossa, cara, faz muito tempo que eu não fazia live. Eu tô realmente achando estranho. Estranho, estranho. Estranho. Tá. Jogabilidade. Primeiramente, vamos começar jogando os outros, né? Porque pra que melhor? Pra que melhor, gente? Cadê o que eu tinha visto aqui?
Era das criancinhas de 12 anos. Aqui. Eu já comecei jogando. Aí lembrando que a gente não tá aqui pra jogar, obviamente, né? A gente só tá de ler uma historinha e julgar. Tá. Sou babaca por terminar com ela. Ela conversava com meu ex-melhor amigo durante toda a aula. Já tomou mais de 3 ocorrências por conta disso. Ambos temos 12, eu e ela. Criança de 12 anos escreveu melhor que eu. E ambos o sétimo ano do fundamental. Eu sou bastante segura com esse tipo de coisa. Mas o que aconteceu ontem de ontem? Ontem de ontem? Antes de ontem era pra ser, eu acho. Passou dos limites. Inclusive, a criança tá com a vida amorosa um pouquinho mais resolvida que a minha, né? Meu Deus. Mas tá. Ela sentava apenas como melhor amigo. Quando eu a questionei o porquê ela não me dava atenção, eu sentava ao lado dela, e ela simplesmente fingia que eu não existia. Ela ficou com todo mundo da sala. Criança de 12 anos. Meu melhor amigo soube que nós começamos a namorar. Ela contou a ele. E ele simplesmente se intrometeu em tudo dela. Apenas quando soube que estávamos juntos, eu terminei com ela. Calma. Apenas quando soube que estávamos juntos. Eu terminei com ela, pois quando eu questionei, ela não ligou. Aí ele mandou um dedo do meio. Fiquei extremamente bolado, achei suficiente pra terminar com ela. Eita, 12 nem parece. Então, irmão. Cara. Assim, não foi babaca. Não foi babaca. Eu tenho meus maiores amigos aí, mas eu dou atenção pra aquela pessoa. Pra quem sabe o rolê, acho que só uma coisa bem. Tá. Feliz e orgulho LGBT. Lembrando do que o Rian disse. Mas eu não posso falar, gente, desculpa. Cadê? Você tem 12 anos, mano. Namoro não vai vingar. Não vai vingar, não. Mas bom que você já tá adquirindo experiência. Verídico. Oh, mas criancinha de 12 anos tá foda. Só que chegando pra ela onde ela sonha, ela. Caralho? Tá. Eu tô começando bem de boinha. Eu não tô tão. Nem dando pique pra fazer as historinhas. Mas assim, não tô tão. Mas ele não foi babaca, não. Assim, achei justo. Achei justo. Tipo, ela foi ridícula sem motivo. Sim, sem julgar, né, claro. Ninguém tá aqui pra julgar. Sou babaca por tirar o nome do meu amigo no trabalho e fazer zerar. Ô, seguinte, alguém chama o Heineken, chama o Gabriel lá. Tô lembrando isso aqui. Gabriel e Raul. Como é que vocês, assim, aconteceu muita coisa esses 4 meses. Tava fazendo trabalho de matemática com meus amigos. Gabriel, Raul, Matheus. Marco tava? Acho que o Marco não tava nesse. Não sei, mas tá. A gente tava num trabalho bem plenos, né? E simplesmente na hora de entregar, o Gabriel e o Raul não tiram o nome meu e do Matheus. Simplesmente tiraram o nosso nome do grupo. E a gente que fez a maioria, vá pra porra. Eu tô chateada com isso ainda. Faz, você achou tão 2 meses isso, eu tô chateada. Graças a Deus não. É, vocês não foram forte. Porque, ô, namora, vai na merda os dois, aqueles dois. Tá. Sou babaca por me arrepender de namorar meu namorado. Caralho, começou bem. Tá, vamos ver. Goiaba, alguém aceita? Goiaba. Ô, foda que eu tenho que ficar falando, não dá pra comer. É foda. Peço perdão pelo textão. Nossa, é a merda. Continua. Bom, atualmente eu, 22, 22, M é mulher, né? M é mulher. Eu, 22, mulher, namoro uma pessoa de 25, homem. Nos conhecemos pela internet. Nem amiga, nem te conto. Mas tá, nos conhecemos pela internet no começo do ano passado. Foguei aqui também. Dois nerds. Ele sempre foi muito gentil, simpático, fofo. Um amor de pessoa. Completamente diferente de todos com quem já me envolvi. Eram os amigos, mas só nos aproximamos bastante, daí começou a rolar algo. Preocupante, amiga. O problema é. Eu sou uma pessoa extremamente traumatizada. Oh, foi eu que escrevi isso aqui? Sofri bastante da infância até os meus 20 anos. E isso me fez recuar muito na hora de pensar em me relacionar com alguém. Oh, tá pegando onde eu não devia, hein? Tá me machucando. Não sou de agir feito uma pessoa louca ou algo assim, eu só sou bem sensível a muita coisa. Caralho, acho que foi escrever, tipo, me acharam aqui. Tá, mas continuando. Como já até disseram, namorar comigo é ter que pisar em ovos. Transtorno, amigo.
Então, por isso, sempre corrige namoro e coisas assim. Obviamente, avisei pra ele que era meio coisadinha da cabeça, insegura, traumatizada, sensível, etc. Ova, só vai ser tenso pra depois, hein? E por isso tinha muito medo de me envolver até com uma pessoa feito ele. Contei sobre meus problemas de saúde. Amiga, sou eu. Incluindo ansiedade crônica, depressão, fobia social. Não deixei passar absolutamente nada, e ele foi extremamente compreensivo comigo, me disse e fez coisas que me deixavam muito tranquila. Não sossegou até conseguir me fazer ceder. E quando me dei conta, estava em um avião indo pro estado dele. Acontece, escorregou. O namoro era realmente incrível, nada a reclamar. Só que eu acabei engravidando dele. Caralho! E por ser algo bem sério, obviamente tive que mudar pensamentos e comportamentos, me adaptar a umas coisas e abrir mão de outras. Mas parece que só eu fiz isso, sabe? Ele continuou o mesmo, e desde então eu tenho sofrido. Nosso namoro, que era ótimo, acabou se tornando um poço de ansiedade para mim. Tá porra, então, né? Ele continuou o mesmo cara gentil, fofo, etc. Só que agora age feito um adolescente. Só sabe reclamar da vida, que é ótimo, inclusive, e jogar o dia inteiro. Basicamente, a gente, o ano inteiro. Eu que tô sempre me preocupando e me estressando com os assuntos do bebê, do nosso namoro, de tudo, basicamente. Parece que ele não liga pra nada. Resolve o que tem pra resolver, tudo de última hora, e volta pro mundinho dele. Mas assim, eu acho que não é só você que tem problema, amiga. Tipo, não tô achando que você é babaca, porque até agora eu tô achando até que um. Até que normal, só que. Não acho que. Até agora, até aqui, eu tô achando que só os dois precisam de uma terapia. De casal, de preferência. Eu sempre soube que ele é desses nerds de computador, até porque eu também sou. Mas por um bom tempo ele parecia ser um cara adulto que conhecia limites. Por um tempo ele dava atenção para outras coisas, era organizado, gostava até de sair comigo, mas de um tempo pra cá se mostrou completamente diferente. Me sinto muito sozinha, choro escondida, tenho crises à noite. Amiga, sou eu? Só me engravidei, né? E sempre que tento conversar com ele sobre, ele fica calado. Ou só tenta explicar o lado dele, que eu até entendo, por isso aguento calado a maioria das vezes das coisas. E foda-se, não muda nada. Faz 8 meses que estamos namorando oficialmente e logo nossa filha vai nascer e nada muda. Tá. Falta uma conversa. Não, falta conversa não. Ela tentou conversar, né? Faltou compreensão ali da parte dele. Já tentei de tudo. Tudo mesmo. Perguntei o que eu precisava fazer pra ele mudar, assumir culpa de coisa nada a ver. Tentei conversar, me adaptar ao jeito dele, mas nada resolve. Amiga, o problema não é você. E eu não consigo dizer pra ele que me sinto mal dessa forma, pois acabo me sentindo muito culpada e ingrata, já que ele me tirou de um ambiente muito tóxico, me abrigou e até agora já gastou horrores comigo. Embora eu odeie que gastem comigo e sempre negue tudo, é trauma, amiga, eu sei. Eu já tive relacionamentos. Carai, perdi aqui. Eu já tive relacionamentos horríveis e traumatizantes, e ele é de longe a melhor pessoa que eu já conheci, mas ainda assim, alguns comportamentos dele me fazem muito mal. Eu tento ser a namorada mais compreensível do mundo. Mudei basicamente tudo em mim para que o nosso namoro só melhorasse e andasse para frente. Mas agora sinto que está sendo tudo em vão. Ele não se preocupa com nada, mesmo tendo motivos. Deixa tudo para a última hora. Não conversa sobre nada. Não tenta organizar nada. Não sai mais comigo. Me deixa de canto. Só quer saber de computador. Às vezes, quando eu me sinto mal, até com coisas relacionadas à gravidez, ele parece se preocupar mais com os joguinhos de PC dele. Agora me deixa o cara. Quando me ajuda com algo, faz cara feia. Parou até de se preocupar com a higiene. Parece que tô namorando um garoto de 16 anos e tô odiando isso. Na época que mudei pra cá, eu não tinha nada a perder. Até porque eu tava numa depressão horrível. Quase que ela foi de coma, gente. Mas às vezes sinto que teria sido melhor eu ter ficado onde estava. Não, amiga, não. Não é melhor, não. Agora há pouco mesmo, eu estava morrendo de dor de cabeça, tentando descansar. Pois fui dormir sentindo dores e ainda tive que acordar cedo e ele no computador, fazendo barulho, sem se preocupar se estava precisando de algo e sabendo que tô mal desde ontem. Infelizmente, isso tem se tornado comum, mas ainda assim me sinto um monstro por conversar. Não, isso não é um monstro. Por achar ruim, por me sentir mal. Me sinto ingrata sempre. Até pensei em terminar uma vez, mas não tenho muito o que fazer, pois estou longe de amigos e familiares. Não consigo voltar e nem sei se meus pais me aceitariam ou se teria condições mentais e financeiras de criar nossa filha sozinha. Às vezes me sinto presa a ele e a situação por conta do nosso bebê,
que inclusive não tem culpa alguma disso, pois ele sempre quis ser pai e até ficou muito feliz e tranquilo quando eu que eu quando ficou mais feliz e tranquilo que eu quando descobriu. Bom, pai ele é, mas bom marido eu já não sei se vai ser. Então, eu realmente tô sendo babaca, galera? Não, amiga. Tá, vocês podem dar a opinião de vocês, tá? Só não quero deixar isso claro. Assim, eu não acho que ela tá sendo babaca, não, porque, cara, a mina tá grávida. Custa, sei lá, tira os 5 minutinhos aí, mano. Você jogou online tem pausa, mas sei lá, termina a partida e vai cuidar da sua mulher. Tipo, sei lá, tô jogando CS lá, mano. Tua mulher tá com criança ali. Eu fico boiando com essa história. Mano, basicamente assim. Se conheceram, o moleque. O moleque não, né? O cara teve 5 anos, é o Nerdola. Ela também. Só que dela engravidou. Aí o cara só fica no PC, mano, nem pra ajudar. Assim. Eu acho que ela. Claro, PC da XP. Ah, é XP pra criar filho? Não tô entendendo assim, não. Ó. Eu não acho que ela foi. Eu não acho que ela tá errada. Sinceramente, assim, eu sempre puxo pro lado. Na verdade, eu nunca puxo pro lado nenhum, né? Só quero pro caos mesmo. É, mas eu acho que ela não tá errada. Eu acho que o cara tá sendo só muito insuportável. Tipo. Uma coisa. O cara gosta de ficar jogando. Beleza. Quem não gosta? Só que, mano, a mina tá grávida. Tipo, cara, tira, sei lá, pelo menos 2 horas aí pra cuidar da tua mulher e depois você volta pro teu PC, mano. E é por isso que tem que gravidez na adolescência é perigoso. A diferença é que aqui não foi na adolescência. Tá, se tu tá grávida e faz essas coisas reclamando, fazendo cara feia, não se importa se tu tá mal, não sai contigo, não se importa com o teu sono. Então não, moça, ele não é um bom pai. Talvez quando nascer ele até brinque com a criança, mas é difícil imaginar que passará disso. Só consigo imaginar a criança chorando e ele te entregando pra tu cuidar. Eu também imaginei bastante isso. Ser pai não é só estar presente com o corpo, mas sim estar ali pra tudo, em qualquer momento. Tu falou que cuida de todas as coisas pra bebê, para o bebê. E por que tu disse que ele é um pai? Recomendo que tente falar com sua família, pais ou tios, ou alguém que possa te apoiar. Não sei se tu tem emprego, se tiver, faz isso bastante. Eu tentaria resolver isso antes da criança nascer. Sim, melhor. Porque depois pra sair vai se dar muito mais trabalho pra levar as coisas da criança. Vai ter muita pressão da parte dele pra ficarem juntos por causa do filho. Mas grita na cara dele que tu não é casado. Mas grita na cara dele que tu não é casado com o filho. Casamento e filho não tem nada a ver um com o outro. Filho não segura o casamento nem deixa feliz. Quem faz isso é o marido e esse marido tá falhando rudemente. Concordo. Caralho, finalmente, ainda achei que você não ia voltar nunca. Vai a merda, Huber. Cadê você? Eu tô meia hora aqui, você não apareceu agora, né, vagabundo? É. Continua. Pode ovo. Prioridade fazer. Ah, mano, o cara. Ah, vai. Assim, eu até concordo de vez em quando. Porque, assim, se eu pudesse, eu ficava o dia inteiro no PC também, mas. Ah, meu cara, tá, sei lá, se sendo sincera, a mina tá grávida, mano. Pelo menos, né? Arruma um emprego ali, vira streamer. Quer ficar no PC, pelo menos faz render dinheiro. Eu tô assim. Tava no banho, foi mal pela demora. Não, tudo bem, tudo bem. Você toma banho? Continuando. Assim, eu não achei que. Ah, sei lá, não, realmente eu não achei que foi. Ela não tá sendo babaca, ela, tipo, tá exigindo, tipo, me ajuda a cuidar que eu não fiz sozinha, basicamente. Eu acho que ela tá certa e é isso. Sabe o que não importa? Sou eu que falei assim. Parei de usar só detergente. Parei de usar só detergente e óleo de cozinha no cabelo, ganhei kit de limpar. Ah, nossa, tô tentando entender o que está escrito. Parei de usar só detergente e óleo de cozinha no cabelo e ganhei kit de limpar o cabelo. Oh, inclusive, faz tempo que eu não vejo foto do Uber. Acho que eu tô pulando o status. Lavando meu cabelo, perdão, não tomo banho. Assim, não julgo, também não. Continuando. Caralho, oh, isso aqui é preocupante. Sou babaca por ter tirado a vida do cachorro de uma estranha. Eu tô preocupada. Se eu ler isso aqui, eu choro. Oh, gente, alguém começou a seguir, só que eu não sei por que a notificação não apareceu. Mas muito obrigada. Assim, agradeço de coração. Só que não apareceu aqui, desculpa, agora que eu vi. Eu tô 3 meses sem lavar o cabelo, como que ia tomar foto? Falando em lavar cabelo, que era pra ela. Perdão, sou burro. Era pra ter lavado o cabelo hoje, só que eu que preguiça. Ó, que ter cabelo comprido é uma desgraça, só que eu gosto. Me trabalho pra lavar.
Tá, vamos ver do cachorro, né? Chorar aqui, mãe. Vamos ver o cachorro, né? Vamos, né? Tô colocando a minha cabeça aqui pra ver se coragem. Tá, sou babaca por ter tirado a vida do cachorro de uma estranha. Beleza. Alguns meses atrás, eu, 14 anos, homem, estava passeando com a minha cachorra, uma pug bem pequena. Pug. Pug? É pug pug? Acho que é pug. Desculpa, gente, não interage. Não vejo mais nada de. Tá chorando e lendo enquanto eu lavo louça. Lá ele, lava louça. Tá, Pug, acho que é Pug. Bem pequena. Quando de repente aparece uma moça que também estava passeando com seu cachorro, mas o mesmo era 3 vezes maior do que a minha Pug. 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 Acho que é Pug ainda. O cachorro não estava com a coleira, então, como impulso animal, Pug. Ele correu diretamente para minha cachorra e começou a morder ela. A moça, dona do outro cachorro, permaneceu parada. Ó, que vagabunda. Gritando. Ah, não gritou, né? Mas eu fiquei desesperado. Peguei um pedaço de tábua de madeira, aquelas que ficam em casas que ainda estão construindo, e comecei a golpear. Cara, ô amigo, tábua de madeira que fica em casa de construção, dependendo, se for pra fazer caixaria, é uma tábua muito grande. Tipo, se for pra caixaria. Desculpa, gente, eu entendo de construção, a única coisa que eu sei fazer também. Não, a única coisa também não. Não sei fazer direito. Mas eu compreendo como funciona. Mas tábua de caixaria, tipo, tem muito uma tábua, sei lá. Eu tô medindo aqui, tentando descobrir. 15, 20 centímetros de largura. E comprimento, sei lá. Comprimento é 1 metro, praticamente, ou mais. Eu acho. Por favor, não me julguem. O cachorro soltou minha pug da boca e ficou gravemente ferido. Infelizmente, faleceu. A dona ficou extremamente abalada. Tentei ajudá-la de qualquer forma, mas ainda me culpava. Caralho, você matou o cachorro dela, né, amigo? Até hoje me culpo por isso. Então, fui babaca por ter tirado a vida do cachorro de uma mulher que eu não conhecia? Assim, você agiu pra defender o teu filhote lá. Eu achei justo, só que. Sei lá, mano. É que agora. Inclusive, eu esqueci de contar pra vocês. 4 meses sumida? Agora eu tenho uma filha. Não, gente, não engravidei. Agora eu tenho um cachorrinha. Coisinha mais bonitinha do mundo. E vocês lembram do meu sobrinho, que ele sempre aparecia aqui gritando? Então, ele ainda não fala. Inclusive, levamos ele na neuro. Sim. Falar que a gente não, ele só era meio atrasadinho mesmo. Então, um dia ele fala. Mas tá. E uma das poucas coisas que ele fala é aranha. No caso, ele fala aianha. Coisinha bonitinha. Aí eu decidi dar o nome da minha filha de aranha, porque daí é o que ele consegue falar. E ele vai chamar a minha filha e fala uauá. Ele não sabe falar auau. Ele fala ao contrário. Como que meu sobrinho consegue falar um negócio ao contrário? Ele tá mais que certo. Tem um pastor alemão, ele não ataca nenhum bicho, ainda assim deixa na coleira. Não, assim, justo. Nossa, imagina o pastor alemão numa pugzinha, seria foda. Cachorro-aranha, cachorro-aranha. Basicamente. Mas assim, ele chama de aianha, a coisinha mais bonitinha do mundo. E é isso. Eu tenho uma filha. Mas assim, se alguém viesse, se eu, tipo, um outro cachorro viesse a morder minha bebezinha, eu com certeza meteria a bicuda. Desculpa aí, mas eu não vou deixar minha filhotinha levar dentada. Ela não consegue nem subir no muretinho assim, cair pra trás, tadinha. Nossa, pior que ela tem um buchinho tão grande. A mulher provavelmente deve ter torturado o cachorro pra ele começar a atacar um pug na outra mente. Assim, pior que é verdade. Porque o cachorro, se ele for criado, tipo, sem nenhum sinal de violência, ele normalmente, vamos deixar claro, não vai atacar outros. Só que pode ser por instinto. Porque tem algumas espécies que ela tem os instintos mais agressivos que outras. Espécies, raças, raças. Então, tipo, só um pincher. Peraí. O pincher ainda é o cachorro mais perigoso que existe. Desculpe. Só morder de volta. Não, não, beleza. Você sai no X1 com o cachorro lá, ele mordendo a canela. Tá. Assim, eu não achei babaca, não. Não achei babaca, só. Pra quem faria o mesmo, então. Não posso julgar. Tá, deixa eu ver. Cacá, eu amo quando você fala do molequinho. Vacina anti-rábica. Que é vacina anti-rábica, amiga? Amiga. Caralho, eu tô tentando falar amigo, eu tô falando amiga eu. E pra que.
É pra isso, né? Ah, pra o bicho não sair demoniado? É, então, não sabia que existia. Inclusive, eu tenho que fazer pra assinar minha filha. Na hora já. Tá sentindo raiva. Eu precisava de uma dessa, hein? É, eu amo quando você fala aqui. Mano, meu sobrinho é a coisinha mais linda do mundo. Inclusive, ele tentou arrancar meu olho esses dias. Interessante, né? Eu tava deitada assim, brincando com ele. Aí ele parou assim, ficou carinho no meu rosto, me deu os dois tapas. Aí ele parou de novo. Olhou pra mãozinha dele. Tá ligado, polegar? Ele literalmente tentou enfiar dentro do meu olho. Eu entrei em pânico. Tô achando que meu sobrinho tá tentando me matar ainda, tá? Toda vez que eu venho aqui em live, eu falo que meu sobrinho tá tentando me matar. Ninguém acredita. Ele deu dois tapas, sim. O pior é que ele tem força. Ele tem força. Gente, eu tô adorando a escola ultimamente. Porque, pra quem não lembra, eu reclamava bastante da escola no começo. Só que agora eu me juntei com um grupinho de amigos. Inclusive, depois da live eu vou jogar com eles. Eu até fazeria live jogando com eles, só que eu não quero tomar ban na Twitch. É, daí. Até que tá sendo bem divertido ir pra escola. Escolinha militar, né? Ainda é desgraça que é militar. Mas tá. E agora meio que eu tenho esse grupinho assim. Que a gente joga junto todo dia, praticamente. Acho que é muito raro a gente não jogar junto. E a gente sempre fica lá no recreio, todo mundo conversando. Tá sendo, digamos que, menos pior que o começo do ano, porque aqui não. É tipo RPG que não dá pra abrir pra você levar ban. Basicamente, sim. Inclusive, aquele RPG a gente tem que terminar, hein? A última coisa que eu lembro é o do mano lá caindo de boca na. O RPG tá brabo, hein? Desculpa ele. Desculpa por quê, fi? Sou eu que tô atrasando o EP. Mas tá. Então tá sendo bem divertido. Tá na escola agora. Tá sendo melhor que o come. Que anúncio. Tá tendo anúncio? Não tô coisando. Ó, inclusive dá sub aqui quem quer ver anúncio. Não tô. Já tá ganhando dinheiro. Já tá ganhando dinheiro. Deixa com anúncio. Muito bom que eu não sei se tá acabando o anúncio. Porque eu tô usando o chat do celular porque o negócio tá dentro. Mas tá com anúncio, vocês estão me ouvindo, né? Tô falando sozinho, não é imbecil. Oi, desculpa. Tá. Dá sub aí, quem quiser ver anúncio. Continuando. Acabou o anúncio. Deixa eu ver uma coisa rapidinho. Tá, não saiu, deixa eu ver. Aqui, Red, eu vou seguir você. Muito obrigada. É, agora apareceu a notificação. Depois de 2 horas. Interessante, né? Só vou ver. Deixa eu pegar o número do meu cartão. Carai. Oi, dá saber. Dá saber. Não me engano, não, mas. Dá saber comprar goiaba. Comer goiabinha. O que eu tava falando? Ah, então, a escola não tá sendo horrível. Carai. Pronto. Eu cliquei um negócio nada a ver, que quase fechei a live sem querer. Tudo bem. O que você faz com o dinheiro? O que você fez com o dinheiro no último sub? Então, amigo, só dá pra sacar depois que tiver com no mínimo 100 dólares ou barra R$ 500. Então, tá lá, tá guardado. Ah, o Twitch tá foda. Então, gente, me ajuda a juntar 500 conto aí. É humildade. Eu tô mendigando, sim. O que eu tava falando? Ah, tá. Escola não tá sendo ruim. Porque, tipo. Inclusive, tá faltando professor pra caralho, terceirão, hein? Porque na minha escola tem um terceiro, né? 40 filha da puta numa sala. Aí tá. E também tá faltando professor. Tipo, a gente saiu. Tem uma semana que a gente saiu, tipo, todos os dias mais cedo. Ele sim, os R$ 8 aí preso. Pior que, como tem taxação, acho que eu fiquei com, tipo. 4 ou R$ 2, tipo, do que você mandou. Eu te mostro depois. Tá. Por favor, 15. A gente ensina mais cedo todo dia. E pra quem não sabe, normalmente meus pais vão me buscar por motivos que eu não quero falar pra vocês. Isso não me interessa também. Aí meus amigos, eles sempre vêm comigo, até na esquina aqui de casa, ou até na frente da minha casa, esses dias foram. Então eu fico bem feliz de estar sendo meio que acolhida por um grupo. Que nenhum deles esteja aqui na live no momento. Eles não podem saber que eu tenho coração. Eles não podem saber.
Na cabeça deles, eu só trato eles mal. E é isso mesmo. Então, segredo nosso. Continuando. Caralho, acelera, viado. Oh, vamos. E se eu fazer live um dia invadindo a casa de um amigo? Ele mora aqui perto, o que vocês acham? Interessante. Tá, tá, vamos escolher outra historinha. Deixa eu ver. Só olhar que eu vou fazer festa de aniversário pra minha mãe. Ah, não entendi. Sou babaca por não querer parar de falar. Ô, Uber, achei tua história aqui. É, achei aqui. Você tá usando conta fake, amigo? Tão líquido, cara. Opa. Uber. Assim. Não sei se você tá vendo ainda. Só que. Achamos, né? Aí, tá aí. Me afastei por um motivo fútil. Eu conheci uma. Tá, é que eu não quero. Não quero. Vou sair do fake, perdão. Obrigada, obrigada. Sou paca pra não ser só nessa. Gente, eu quero uma história boa. Sou babaca por não querer conviver com o Pinscher de minha noiva. Não, você não é babaca. Você não é babaca. Desculpa, mas Pinscher é um bichinho desgraçado. Eu amo Pinschers, mas ele é um bichinho desgraçado. Hum? Ah, GP. Eu sou babaca por não importar com a história. Que isso? Não. Depende do motivo aí. Eu não quero uma avaliada. Sou babaca por falar pro meu amigo que ele tá levando chifre. Cara, eu gosto de ver história com chifre. Vamos ver. Nossa, mas que texto grande. Saudade quando tinha restrição. Oh, tem ainda restrição de quantas dígitos pode escrever? Parece que não tem mais, não. Ou eu não lembro quanto que era. Tá. Na época eu conheci esse meu amigo, Carlos. Brabo. Quando decidimos ficar. Pera lá, é você que tá ficando com o Carlos? Tá, é uma mina. Ou, não sei. Não tem muito comunidade LGBT aqui, aparentemente. Tá. Tem alguém que tá com o Carlos. Não entendi. Tá, na época eu conheci esse meu amigo. Alguém com o Carlos. Alguém com o Carlos. É isso. Quando decidiu ficar, foi só uma vez. Na outra, ele falou que já estava namorando. O Leandro. E eu segui o baile da minha vida. Com o passar do tempo, Carlos me contatou e falou que queria me representar um amigo dele, Júnior. Cara, tem muita gente nessa história. E como na época estava solteiro, resolvi me envolver. Tivemos um relacionamento tranquilo, sempre ia na casa do Carlos, por ser próxima a casa do meu ex-namorado. Cara, essa história está virando uma fucking suru. Com o passar do tempo, eu terminei meu namoro com o Júnior e parei de frequentar a casa do meu amigo Carlos. Adoro falar Carlos. Por não querer ver o meu ex, que morava perto. Não acaba a quantidade de pessoas. Não acaba, socorro. Tá, tinha alguém que tava com o Carlos. Só que o Carlos namora o Leandro. E esse alguém começou a namorar o Júnior. Aí ele ia na casa do Carlos porque o Júnior tava lá. Só que também tinha uma ex que morava perto da casa do Carlos e do Júnior. Cara, a gente papou, não deu nada. Calma, até me perdi onde eu tava. Não. Eu vi uma ex que morava perto. E sempre vivia na casa do meu amigo. Se passou um ano onde voltei a frequentar a casa do Carlos. E nesse período, o namorado dele, Leandro, tinha voltado para a cidade de Natal por conta de trabalho. Oxi. Carlos Leandro Júnior, ex que mora perto. Isso. Não, mas Leandro, ele é o namoradinho do Carlos. Júnior é ex também. E tem o outro ex que mora perto. Com o passar do tempo, eu sempre ia na casa do Carlos depois do trabalho. Carlos.
Por conta que eu trabalhava em uma loja de açaí e ele pedia um pouco, sempre bebia para falar asneira. Asneira não, besteira. Não tinha asneira. Em uma dessas bebedeiras, acabamos por ficar novamente. E no final de tudo, eu perguntava se ele ainda estava namorando Leandro. E ele dizia sempre que não. E logo passamos a nos envolver. Mas você é burro pra caralho, irmão. Tá, o Carlos namora o Leandro. E esse alguém namorava o Júnior. Só que ele terminou com o Júnior. Mas por que que falou do Júnior? Foda-se o Júnior. Certo. É, ele fica falando do ex também. Tá tomando água, você tá morrendo. Água. Hidratem-se. Certo tempo depois, quando eu estava na casa do Carlos e nós estávamos bebendo, ele me relata que não tinha terminado com o Leandro e que ele estava cansado dele esse tempo. E já estava para mandar ele embora e contar à mãe dele que o filho dele não fazia nada e sempre ficava jogando. Caralho, vai chamar a mãe do mano. Na humildade. Quando eu escutei o que Carlos falou, foi como se o álcool que estava no meu corpo tivesse evaporado e se tornasse em completa raiva, por saber que nesse tempo eu estava sendo consolo e usada. Sei como é, amigo. Credo, eu aí. Tô assim. Inclusive, passei por algo assim recentemente, só que eu não posso dar detalhe, que droga, né? Mas digamos que eu passei por algo assim, só que recentemente, isso aqui também. Tá ligado que ele envolve, mas não envolve? Tamo assim. Graças a Deus, não tem ninguém aqui que sabe da fofoca. Avisando a mãe da minha namorada que terminei com ela. Isso! E que ela não faz nada. Tem que lembrar isso, só fiquei regando. Nesse dia fui embora pra minha casa. Até aqui. Nesse dia fui embora pra minha casa com raiva e botar minha cabeça no lugar. Meu Deus, eu queria de duas vezes escrever melhor. Com todo o respeito, eu não tô aqui pra julgar. Eu não tô aqui pra julgar. Quando eu estava no trabalho, eu recebo uma mensagem do Carlos perguntando se eu sairia cedo naquele dia e confirmei que sim, pois ele queria pedir um açaí e bebemos naquela noite. Mas você é trouxa pra caralho, irmão. Que porra! Mas é pra jogar assim. É que eu tenho que manter a pose de boa samaritana. Cadê? Cadê? Eu tava no trabalho, quando eu vou pra quando eu não tinha nada pra. Tá. Bebendo naquela noite. Como eu não tinha nada pra. Tinha nada que fazer? Fui. Não, você não é que por causa disso, não, querida. Você falou que você é trouxa. Não tô aqui pra julgar. Não tô aqui pra julgar. E lá acabamos de ficar mais uma vez. Ah, não me diga. Já pela manhã, ele me pergunta se eu sei onde tinha kitnet pra alugar. Pois ele queria se mudar. Dá teus pulos, irmão. Toma minha água de novo. Água. E fala que o meu ex, Júnior. Caralho, Júnior voltou. Saudade, Júnior. Tinha chamado ele para dividir a casa da falecida. E que falaram, meu ex, Júnior, tinha chamado ele para dividir a casa da falecida avó dele. E só dividiriam o básico. O namorado, os ficantes, né? Só o básico pra dividir. Cara, é inútil, competente. Dividir até a mãe aí. Eu já tô muito. Rola aí, rola ali. E eu falei que mesmo não falando mais com meu ex, Júnior, seria legal por conta do preço, que seria mais barato. Ah, tá. Não, pera. Não. Que vídeo eu vou morto? Que isso, Uber? Tô em live, cara. É, não, aqui uma coisa. É sobre isso aqui. Eu não sei se tá tão. Eu não entendi muito bem. Tá, é o Carlos. Perdão, perdão. O Carlos e o Júnior vão dividir a casa? Ou é o Carlos, o Júnior e o alguém que vai dividir casa? Deixa eu ver teu nome, irmão, que até agora tu chama de alguém. William. É o William, caralho. Era macho. William, Júnior e Carlos vão dividir a casa? Não tô entendendo. E eu, aqui, ó. Porque. E eu falei que mesmo não falando mais com meu ex, Júnior, seria legal por conta do preço que seria mais barato. Então eu acho que é os três vindo. E nisso ele solta que era a última vez que queríamos envolver. Pois o que tinha já foi suficiente para ele. Basicamente, ele te usou, você foi trouxa falar e deixou usar de novo, né? Vai tomar no teu cu. Não vou julgar porque eu acabei de passar por isso. Passar entre aspas, né?
Outra vez me sinto com raiva e venho embora e mando mensagem para o Leandro perguntando se ele namorava o Carlos. E ele fala que sim, e que ele estaria se mudando para estar com ele. Nossa, tadinho. E onde eu percebo que ele não estava só me usando, como estava botando chifre no Leandro, e no momento de raiva só do que estava, ser passando. Sou babaca falar para os meus amigos que fui usada e ele estava levando chifre? Não. Ele, você foi morar com alguém pra trás? Não, calma lá, não é assim também. Não é essa parte, calma lá. Assim, uma coisa. Eu não entendi porra nenhuma. É, mas. Por que que falar que todo mundo é babaca? Eu não achei que o William foi babaca. Eu não achei. Não, ele foi trouxa, não babaca. Eu respeito o William, não tô aqui pra julgar. Você não foi babaca, você foi trouxa. Por quê, gente? Eu não achei que ele foi babaca, eu achei só trouxa mesmo. Tá aqui, só um botão, né? Aqui. Ele soltou que não havia terminado e você ainda assim ficou com ele na mente. É, teve isso, né? Mas tá. É. Aqui eu falo que você tava bem esquecendo, mas você contou aqui, né? Tá te lembrado. Putz, aí não tem como te defender, William. Ele foi babaca de trair o namorado e você continuar sabendo disso. Você só contou pro namorado dele porque o Carlos disse que não queria mais você. Exato! Porque o fato dele estar te usando acabou no momento em que ele disse que não havia terminado. Não entendi porra nenhuma. Depois disso, você não estava mais sendo usado. Você só aceitou ficar com alguém compromissado. É. Espero que Leandro se afaste de todos vocês e que vocês melhorem, porque, meu Deus. Não, os únicos que não fez merda foi o Leandro, o Júnior e o ex. Não sei por que você está falando do teu ex. Não superou, não? O babaca é o William e o Carlos. Cara. Carlos. Ah, tem que jogar assim. Tá, não achei que foi balaca. Balaca é foda. Não achei que foi balaca, não. Tipo, na verdade, no caso, acho que todo mundo foi babaca também, mas. Tô falando do. O que não foi o Leandro. Achando ele justo. E o Júnior, coitado do Júnior. Sou babaca por ter humilhado meu pai? Quê? Não, não quero, não. Preguiça. Eu sou babaca por não gostar de uma amiga do meu namorado? Não. Porque, assim, tem um guri que eu gosto, assim, nenhum dos meus amigos suporta a cara dele. Eu acho que. Não é que assim, não é que suporta. É que, na verdade, mentira, também exagerei. Porque um deles é amigo dele, o outro ameaçou de dar uma surra nele, e a outra tá só observando, assim, esperando pra na hora de puxar um 38 do bolso. Mas acho que ele não tem nem problema com eles. Só que eles têm problema com ele. Enfim. Eu não ia avisar aqui, não. Trouxa. Gostei de seguir. Tá, deixa eu ver aqui o qual. Ele não tem essa lá, minha mingua. O escolhido foi você. Tá, eu sou o babaca. Por ainda não ter esquecido minha mulher? Eu sou babaca por ainda amar a mulher que me abandonou por bobagem? Como eu disse aqui tempos atrás, por brincadeira, disseram-lhe que eu tinha outra pessoa e filhos. Tudo mentira. A verdade é que fui fiel. Mesmo separado, eu não consigo me envolver com outra. Trauma. E como se eu a estivesse traindo. É como se eu estivesse traindo. Mesmo mantendo amizade com minha sogra, mesmo abrindo jogo com ela. Nem a mãe ela quer escutar. Mas eu acho que estou enlouquecendo, sei lá. Trauma. Ainda guardo suas fotos, suas mensagens. Ainda procuro versos por sites. Tudo que me faça lembrar de você e nosso momento. Ele tá tentando declarar pra ela que vai que ela vê, né? Até perdi aqui, caralho. Tudo me faça lembrar de você e de nossos momentos. Será que estou errado de ainda sonhar com a volta dela? A única mulher que eu amei e ainda amo, minha princesa. Eu amo tanto você que em cada segundo que estamos separados eu enlouqueço de saudades. Será que eu sou um babaca por ainda tentar reatar meu casamento mesmo depois de 5 meses? Eu ia zoar, mas fiquei com pena. Meu, você precisa de ajuda, né? É triste.
É o trouxa daqui? Não tô entendendo. Deixa eu ver. É o trouxa, um otário. É, então, eu fiquei com dó. Fiquei com dó. Eu fiquei com muita dó. Nem tento ser babá. Quem diabos tá machucando além de tu mesmo? Então, segue em frente, amigão. Senão vai ficar amando pra sempre. E pai, é só bobo. Último romântico. Por que caralho você quer manter relação com alguém que não confia em você? Tem. Cara, ele pegou um negócio. Foda, né? Foda. É foda. Ela não sente saudades. Você sente que a sua filha é você e não ela. Toda parte tem seu progresso de luta. Que assim, tanto tempo pode perceber que acabou. E só se seguir em frente. Para de ficar lembrando. Mas então, eu superei, gente. Olha que legal. Só que daí começou a por outro. Tô aqui sem outro no. Quer ver o Twitter? Pera no Twitter. Cara. Bora. Manda o link aí. Caralho, nunca sei como funciona esse negócio. Pronto, cheio. Deixa eu abrir o link, deixa eu ver se não é hentai. Não confio mais em você depois que você mandou um negócio de hentai. Tem noção que você não poder confiar no teu próprio mod, gente? Meu Deus, o que que eu fiz? Que? Consegui, não sei como. Caralho. Caralho! Gente, o que que eu fiz? Ah, tá. Tá com o negócio aberto, não dá pra desabrir. Desabrir é foda. Mano, eu tenho Twitter? Não tenho Twitter. Pô, ele nem mandar entrar sem querer. Não, sem querer vai estar de boa, né? Então por quê? Você mandou por querer, né, cara? Desabriu, desabriu, desabriu. O que que eu boto de título? Você tinha ano passado. Ih, eu tinha, cara. Eu não perdi ele, então. Não foi por querer. Não, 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 imagina. Twitter. Pera. Pérola. Pérola do. Twitter. Twitter. Eu não tô mais com tanta criatividade pra novo. Eu tô com preguiça, na verdade. Pérola do Twitter. Twitter. Oh, será que eu conecto minha conta? Ou só vou assim mesmo? Deixa eu ver. Acho que vai assim, vai assim. Não sei, deixa eu ver. Melhor assim mesmo? Então vou assim mesmo. Cadê? Como é que. Gente, eu não sei usar meu PC mais. Faz muito tempo que não faço live. Verdade, né? Você nem me passou seu Twitter. Eu tinha, cara. Eu não sei se eu tinha. Essa que é a questão. Eu tinha mesmo? Não lembro se eu tinha Twitter. Twitter. Eu achava Twitter. Porque eu fiz um saquezinho estranho. Tá, vamos lá. Meu pai comprou esses sprays que amassa roupa sem necessidade de passar ferro. Estão assistindo 3022. Você vê aí o céu. Essa porra existe? Tipo, sem mesmo funciona? Cara, eu odeio. Assim. Aqui em casa ninguém gosta de passar roupa. Inclusive nem tem mais ferro, pra vocês não são. Não são que enfiaram. Cara, achei interessante, eu quero. O mundo tá uma porra. Ah. Guiro, guiro. Eu gosto mais de julgar os outros. Tô acostumada. Essa foi a satisfação. Satisfação. Essa foi a satisfação. Puta que pariu. Essa foi a satisfação. Serase é difícil. Serase é difícil enfiar um ferro de passar. Se tiver quente, é. Se não tiver, também. Essa foi a satisfação que tive. Boa tarde, LOL. Fui demitido mesmo, então? Boa tarde, Henrique. Sim. Qual foi o maior fora fez que levaram? Eu já dava um emprego e ainda dá uma. Que isso? Eu sou assim. Você é nojenta. E você é feia, minha filha. Agora quem tá pior? Aí tem mesmo que chamar de feia me deixar triste, amor. Aparência plástica resolve. Aparência plástica resolve. Caráter prode. Podre não. Não quero que você fique triste, quero que você sente. Caralho. Ih, essa treta. O Twitter é um lugar estranho, né?
Não gosto de Twitter. Dou 3 minutos pra pagar. Cara, eu não tô participando de vídeo, gente. Desculpa, mas eu tô. Já tô, tipo. Né? Oh, me senti ofendida. Eu não queria dizer, não, me senti ofendida com isso aqui. Garota santinha que só tira 10 na escola. Perfil dela no pegzinho. Calma, pera lá. Ops. O cacete. Volta. Eu vou falar isso aqui depois. Senti ofendido. Anyway. Aí. Você lendo hentai fedido. Então, amigo, nem te conto. Eu escrevo também. Espera, não tô achando coisa boa. Qual celebridade a pessoa está fingindo ser? Cantora. Ah, Juliette. Ela é a maior cantora do Brasil na atualidade. Deve estar maior que ela. Ela é a segunda. Primeiro em todos. Caralho. Ixi, Twitter é um lugar cheio de ódio, né? Não gosto. No ensino médio. Agora. Você engoliu o moleque da primeira foto? Qual a necessidade? Né? O cara tinha a vida inteira pela frente. Jesus, Jesus, Jesus. Cara, é sempre os nomes em padrão, tipo, de quem fala essas coisas. Todo mundo conhece um Gabriel que é assim. Anúncios. Atenção, Prefeitura da Cravolândia, na Bahia, publica decreto que determina a morte de animais abandonados em vias públicas da cidade. É o quê? Eu tô rindo pra caralho, mano. Como pode, meu amor fudido as fuck? Cara, eu queria ter alegria. Só que eu não meti o lei, fico com meia hora pra entender, deu. Ah, desde já não tem mais graça. Uma ótima decisão, muito ruim estar dirigindo um carro e do nada aparece um cachorro no meio da rua. Isso atrapalha muito o fluxo de carros e dos pedestres. Parabéns pra prefeitura. Cuidado com esse decreto, ele tem passe livre pra te pegar sua cadela. Caralho. Assim, achei justo. Quero matar a cachorrinha. A Mary também. Somei a compra do casal e deu R$ 28,10. A menina preparando o celular para passar o Pix pelo QR Code da máquina. Quando ela puxa, o namorado solta. Amor, 28,10 é o dia do seu aniversário. E ela. Oh, você lembrou? Ficaram 15 segundos se beijando e eu com a máquina se esperando. Tadinho. O cara, essas vidas solteiras importam. Amei, mas ofendeu as cadelas, então. Ofensivo, ofensivo. Mas como é que a Lara é minha neta, tá? Inclusive. Sou muito bem casada, mas seu homem é sacanagem, senhor. Imagina o marido dela, Vanessa. Ele. Carai. Carai. O espírito natalino. Pula Lamborghini da direita, duas vagas? Se fosse um Celta, o incômodo seria igual? Seguinte, todo mundo ridículo. Meu voo foi cancelado sem nem aviso prévio. Obrigada, dona Declare. Ainda gastei US$ 40 de Uber à toa para chegar no aeroporto. Dá uma mamada na minha rua para poder te ajudar. Precisamos do seu e-mail utilizado na compra. Eu não vi seu pedido. Aguardamos sua resposta. É por isso que eu não trabalho com o público. Eu trabalho entre aspas aqui, né? Mas. Que inferno de dia. Só postando pra agradecer por não ter me deixado sozinho hoje o dia todo. Gente. Ai, gente, eu tô ficando com dó dessas pessoas. Mas você tava. Mas você tava. Quem não? Seja quem for que fez essa merda, saiba que você está infernizando minha vida. Para todo canto que eu olho, essa imagem está lá. 800 pessoas no meu ar se mandaram. Eu sonho com isso todas as noites. Que bom que tamparam os rostos humanos bem, né? Na onde? Né, então?
Cobertura Full HD. Cara, essa imagem é amaldiçoada. É amaldiçoada. Menti pra minha namorada que sabia jogar xadrez, agora ela quer jogar comigo online. Como eu faço pra aprender xadrez em 20 minutos? Faça escolher as peças brancas. Abra outro aplicativo de xadrez e escolha as peças brancas. Repita as jogadas dela e siga os mesmos passos jogados pelo algoritmo do aplicativo. Muito fácil. E tem que botar no hard pra ela tomar um pau. Posso estar errado, mas eu acho que os dois estão errados. Não sei se estou enxergando, só que eu tô print clicar, tá? Ah, sim, os dois lá estão dando errados, mas anyway. Tem medos. Nevou, eu, o Neymar. É, gente, eu tô todo preocupado. Preocupado de foda. E a Blazer? E a Blazer? Oh, no. Please, no. I don't support Martis. I don't support this. Depois que eu vi um vídeo no TikTok falando que abacate tem gosto de pau. Hã? Depois que eu vi um vídeo no TikTok falando que abacate tem gosto de pau limpo, minha vida nunca mais foi a mesma. E tem? Abacate tem gosto. E tem? Gente, alguém aí pode confirmar isso aqui? Oh, meu, aqui, calma. Oh, também, calma. Não, mas sério, alguém confirma aí, rapidão? A gente espera aí, espera. Cara, eu só comi abacaxi, não posso confirmar. Droga. Mano, eu vou chegar no grupo dos meus amigos pra ver. Oh. Alguém confirma isso aqui rapidinho? Assim. Normal. Cara, os negócios começam tão bem, né? Eu meti o cu aí sempre quando acabava de cagar, acabei limpinha. Às vezes capela. Meu Deus. Dois anúncios, N. Puta que pariu. Vai tomar no cu. Porque eu não consigo ver o tempo do anúncio, porque não tô no negócio, então eu vou ficar falando até vocês. Aí, passou. Oi, Uber! Tô ganhando dinheiro, fio. Para. Para. É, continuando. Cara, esse aqui deu nojinhos, nojinhos. Fiquei nojinhos. Tem gosto de pólipo, não, tá? Droga. Abacate? Pera aí. Comprei maquininha no PagSeguro por sua causa. Nem uso aquele troço. É porn? É porn. É porn. Sempre usa cinto de segurança. Devia ter seguido essa combinação. Não usei, me acidentei nas curvas do seu corpo. Atacante. Atacante. Jesus. Eu tenho que tomar cuidado com o que é crime e o que não é. Quero tomar ban. Cara, isso aqui é um bicho. Que nojo. Você ignora que eu tô de trava, caramba, o negócio. Eu tô procurando algo interessante, mas não tô achando. Com todo respeito, Uber, sei que você achou o negócio, mas. Eu não vi, caralho, tô me dando spoiler. Se tivesse assistindo o filme ao invés de estar tweetando, tinha tomado. Poxa, tomei spoiler. Desculpa. Então é assim que funciona a sociedade hoje em dia? Gado ou demais? Assim, vocês podem me usar de argumento que o cara ele começou com palavrão, mas a mina começou com poxa. Então. Ah, foda-se, é gado. Sem brincadeira aqui em Curitiba. Cara, é um leão. Verifique se o possuidor ou proprietário animal possui autorização do Ibama. Poxa, uma vontade, uma foto. Carai! Tacante. Arruma a máscara no nariz certo quando ela fica torta. Parece que sua cara é torta. Qual foi? Tá me tirando? Oh, pior que parece muito torta.
Caralho, que lembro do mano. Longe pra caralho, me arrasto da farmácia. O atendente, branco, vê meu cadrasto e lê meu nome. Akemi, né? Estranho, porque esse é meu segundo nome. Mas ok, ele me chama de Akemi mais duas vezes, tudo bem. Depois que eu pago, ele encerra com Arigato gozaimasu. Eu pareço muito com o Light Yagami. Às vezes acontece um negócio assim. Cara, gente de Twitter me assusta. Gente que usa Twitter é um negócio muito. Que não devia. Pra quê? É desnecessário? É desnecessário. Não, não. Olha isso, mano. E a Blaze ali do lado. Não tem necessidade de existir, gente. Aceita que dói menos. Se o Flash quiser, ele pisa nos Vingadores. Peter, tá na hora do remédio. Fica de quatro em torno de Super Histórica. Carai. Oh, gostei desse aqui que eu acho que vou aderir. Vou aderir. Carai. Nós, as gays afeminadas, também somos um pouco mulher. Parabéns pra nós. Esse tweet foi excluído. Amigo, não é assim. Não é assim. Não, não é muito, não é bem assim. Não. Em uma jornada de 6 horas, é normal ter 15 minutos de almoço. Vai do funcionário de organizar. É o suficiente para comer e escovar os dentes. Mais uma vez, eu tenho que esclarecer para as pessoas que, graças a um índice da MR, isso é provado que é uma mentira. Se respeita e pesquisa sobre o índice. E eu não consigo falar aquele nome. A do que se trata, como acho no Google? O índice da MR é o índice da minha rola. Vai se foder, liberal safado. 15 minutos para comer e escovar os dentes, nunca entrou na fila para esquentar a marmita na Copa dos Terceirizados, né, arrombado? Coisas que eu ainda vou usar como argumento também. Imagina dar um buguê pra no final a mente chamar de conversante. Eu ganhei um buquê do meu conversante. Isso é muito bom mesmo. Eu não aceito menos 15 minutos. Cara, se chamar de conversante é foda. Inclusive, eu tenho um conversante. Olha que coisa louca. Entre aspas, também, eu não tenho nada. Jesus? Bunda pra cagar, não ficar tirando foto. Eu vou ser garota propaganda de loja de material de construção. Maconha pra fumar, não ficar tirando foto. Eu vou ser garota propaganda de biqueira. O barraco, gente. Barraco. A meia coragem da amante que diz que não sabia que o cara é comprometido, sendo que o calango tem o rosto da Mirella tatuado no corpo. Pera, eu tenho? Onde? Que Mirella? Tadinho do calango, mano. Assim, coisas que eu tenho certeza que são verídicas. Sendo que o calo tem o rosto da Mirella no corpo. Pera, desculpa aí. Reações verídicas. Vídeos perfeitamente cortados. Cara, pera aí. Calangão, calangão. Calango, mano. Sim, a calangão. Eu esqueci como é que eu uso de novo. Oh, mano, eu tô com vontade de assistir Ordem Paranormal de novo. Puta merda. Ó, você tem. Sim. Assiste em live. Ah, imagina. Pergunta a toparia, só que eu quero assistir com uma pessoa, só que eu não sei chamar, né? Acho que a pessoa não vai querer também. Eu que quero assistir Ordem Paranormal também comigo. Caralho, não começa o vídeo, você. Ô, Uber, primeiramente, você viu se tem hentai aqui? Que da última vez a gente teve um problema com isso, meu querido. Não. Você não viu ou não tem hentai? Pera lá, não entendi. Mas eu acho que meu mod tá tentando me foder. Não vi. Aí sim, fudeu mesmo. Ah, vamos lá, vou confiar, né? Como é que usa? Eu não tenho não, um pouco. Bora, então.
Ah, vocês estão sem som, né, pra vocês. Calma. Pronto. Pronto, agora foi. Qualidade. Travando pra porra, pera lá. Quê? Ah, de 0 a 100. Oh, mano, uma coisa que eu queria fazer é isso. Posso tomar uma dessa no nariz? Não sei. Você mata a família. Como é que faz pra deixar um carteiro triste? Não sei. Você mata a família. Como é que faz pra deixar Caralho? um carteiro triste? Não tá errado. Mano, o que cara? O negócio mutou, eu ia mutar de novo. Oh, bom, bom. Caralho. Oh, Goose Goose Duck, né? Saudade, se vai. Ó, porque eu não quero jogar live longa, não. Tô com preguiça. Caralho. Vamos lá. Vamos ver. Não entendi. É que tá travando também, não. Não entendi. Eu não sou lerda, gente. Cara, escuta só o barulho. Oh, tá travando pra porra. Eu tenho que dar um jeito nisso aqui. Pra jogar não trava, né? Nossa, deve ter doído. Pra um inferno. O negócio entrou na bunda dele? Quebrar dois negócios? O segundo é de madeira. Não, é de plástico. Como é que ele consegue quebrar? Mano, imagina sentar nesse cara. Cara, é o cu de assim. Mano, literalmente o cu de ferro. Tá porra. Aí minha sala mandou assim. Qualidade? Oh, a live tá travando? Tipo, a live em si. O gatinho vai DF, então. Mano, o que aconteceu? Que caralho? A internet tá ruim aí. Não, só aquele vídeo que travou, o resto parece que tá funfando. É injusto. Olhar uma carne dura apenas alguns segundos. Mas esses segundos tiraram uma vida inteira daquele animal. É justo. Olhar uma carne dura apenas alguns segundos. Mas esses segundos tiraram uma vida inteira daquele animal. É justo. É. Olhar uma carne. Mano, acho que tá ruim sim. Acho que tá ruim. É, tá ruim, tá ruim. Mano, tomei susto com. Não, tira essa porra. Tomei susto com o videozinho, vai tomar no cu. Oh, vontade de jogar um terror, hein? Nossa! Isso é muito ruim. Meu Deus. Desculpa, o sofrimento dos outros é muito bom.
Esse é o careca fortão, ele vai dar um socão na mão dele. Vai amassar a mão dele na parede. Cara, fazer bullying com criança. Caralho, o que aconteceu? Oh, acho que vou jogar um futezinho perto do meu sobrinho, hein? Ender, bora criar um server de Minecraft com os cria. Então a gente te. Caralho! Pequenininho, ó. Ah, mas eu não tenho alho, eu não gosto de alho. Então se foda. Bem pequenininho. Tá, Ender, bora criar um server de Minecraft com os cria. Ah, então, meio que a gente tem, tinha. Não sei se tá conseguindo aquele server de Minecraft, a gente parou do nada. Só que. É, você é por celular, né? DTC com Bedrock. E a gente usa o Java. Mas assim, eu toparia com certeza. Mas dá pra gente ver se a gente consegue arrumar o Bedrock. Porque eu, no mínimo, tenho preconceito com o Bedrock. Não. Oh. Coisa que aconteceria comigo. Quer link do Bedrock Prata? Eu. É que eu não posso falar aqui porque na Twitch pirataria é crime. Então. Não usem coisas piratas. Compre o original. Uber vai pegar rapidão. Peraí. Não usem coisas piratas, crianças. Quer o link do original do Shopee? Acho que eu tenho, se for dependendo se for. Acho que eu tenho. Do original do Shopee. Ana, que medo. Eu não vou nem. Vou usar o zap que eu uso. Beleza, beleza. Vai, Gabi, isso não é força, isso é jeito. Não é força, não? Não. Caralho, quebrou o negócio. Não é força, isso é jeito. Que casa me chama? Nilce, só uma coisinha, Nilce. Não, vem cá, vem cá. Fofo. Ele é bonitinho mesmo, né, Nilce? Não, Leon, você não vai fazer isso na minha frente. Não, eu não consigo ver. Ah, não. Que casa me chama? Nilce, só uma coisinha, Nilce. Não, vem cá, vem cá. Que Pô, triste. Bonitinho mesmo, né, Nilce? Não, Leon, você não vai fazer isso na minha frente. Não. Então, quanto travada. Nossa. Como eu faria o mesmo. Caralho, capotaram o corte da mina. Nirvana. Oh, eu tô achando que, assim, eu disse que ia fazer... Aconteceu agora, ó. A prancha do caminhão... Carai. Então, eu falei que ia fazer uma livezinha mais curta, só que eu tô achando que eu tô fazendo um pouquinho mais curta que o normal mesmo. Tô querendo de F, gente. Assim. Eu tô querendo de F por motivos de... Eu quero ver se tem gente no Discord pra jogar. E... Eu queria muito jogar aqui no live, só que não dá, né? É bem que não posso confiar neles. Tô dançando, pera lá. Oh, ontem fui dormir 4 da manhã jogando com os Kree. Soninho, hein? Assim, hoje eu não vou jogar, hoje foi mais simplesmente pra estar aqui e, tipo, dizer oi, voltei, gente. Eu não vou fazer live com muita frequência, eu vou deixar isso claro. Só que eu quero tentar voltar aos pouquinhos e tudo, só que vamos lá, sem expectativas, sem esperanças, sem ânimo. Mas eu agradeço sempre todo mundo que aparece aqui, mesmo eu sumindo e vocês sempre estão aqui apoiando e mandando tomar no cu também, mas... Continuando. Muito obrigada por estar todo mundo aqui, como eu já disse. Muito obrigada por todo... Foi funny. Quê? Foi funny hoje, né? Quê? É o quê? É, enquanto o Uber traduz pra mim, eu agradeço mesmo por todo mundo que vê. É sempre pouca gente, obviamente. Mas eu sempre fico muito feliz quando tá um espectador ou dois. Eu fico realmente feliz por ter gente que tá tirando, sei lá, pelo menos 10 minutos pra estar aqui me assistindo. Eu fico, como eu disse, fico feliz e agradeço. Nossa, eu tô parecendo uma... Nossa, não sei falar.
Muito legal, Annie. Eu sou viciada em Team E. Obrigada, Uber. I need. Como é que fala apoio em inglês? Não sei. I need apoio. Então, obrigada a todo mundo. Obrigada, Uber, por estar sempre acompanhando. Desculpa aí, gente, por ter sumido fucking 4 fucking meses. Desculpa. Eu vou continuar sumindo? Claro. Mas vou tentar voltar mais. Mas desculpa mesmo. Eu tô feliz de estar aqui e de vez em quando aparecer. Muito obrigada pela live de hoje. Agradeço a todo mundo que acompanhou. E tchau. Tchau, Annie. Tchau pra vocês. Espero que durmam bem. Tenham uma boa noite. Vou fazer live de Mine. Faz. Espero que tenham uma boa noite. Durmam bem. E até. Não sei quando. Até a próxima vez. E novamente eu agradeço. E é isso. Bye bye. E. Eu vou agradecer de novo, porque realmente. Muito obrigada. Mas. Tchau. E é isso.